Salve, salve galera! Tudo tranquilo com vocês? Eu, o Gui Shooter, vou jogar o game retrô Miss Pac-Man. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Esse jogo, galera, é a versão feminina do clássico Come Come, que é o Pac-Man. Que foi o que eu mostrei a vocês no vídeo anterior. Eu tenho que comer todos esses traços para poder avançar de estágio. E a cada estágio que eu avanço, os inimigos, que são os fantasmas, ficam mais rápidos. Vai ter que comer a frutinha lá. Vem cá, frutinha. Fuja de mim. E também, galera, posso comer as vitaminas que estão piscando aqueles quadrados em cada canto do labirinto, que vocês estão vendo? Que nem esse aqui, ó. E agora sim eu posso comer os fantasmas. Mais uma frutinha. Mais uma cereja. Aí caminha errado. Vem cá. Venham, quero devorar vocês. Toma. Toma também. E também. Pronto, avancei de estágio. Agora eles estão um pouco mais rápidos. Vai pra lá! Sai de mim! Ai, galera! Não consegui escapar dele. Safado. Eles estão mais rápidos. Não tem como escapar deles no mano a mano. Só correndo. Só consegui escapar deles comendo a vitamina. Opa, apareceu o morango. Vem cá, comi. Ai, caminhada. Ai, sem querer, fui pra baixo. Sai de mim. Não, caminhei errado de novo. Vem cá. Agora venho. Caso eu falei, vem cá. Da vitamina, como se ela saísse do lugar. Outro morango. Ai! Tive que comer a vitamina. Vem cá, moranguinho. Comi. Fuja de mim, não. Toma. Toma também. Ai, passei direto. Eu tava olhando lá em cima os traços que faltam para poder comê-los. Pensei que eu me acercar. Pronto, avancei mais um estágio. Esse jogo, galera, não é que nem o anterior que eu mostrei a vocês, o próprio Pac-Man. Que a cada vez que eu avançava, quem assistiu viu que eu ganhava uma vida. Aqui eu não ganho. Vem cá. Fuja de mim, não. Opa, já comia logo a fruta assim que ela apareceu. Que beleza! Ah, não vi esse fantasma saindo aqui de cima de onde eles respawnam. Que bagaça! Ai, caminho errado! Ai, outro caminho errado! Aí, galera, não vi, acho que eu ganhei uma vida, ganhei sim, tinha ganho uma vida. Mal a ganhei e já a perdi. Normal. Então devo chegar em uma determinada pontuação poder ganhar vidas. Passei direto do fantasma ali. Queria comê-lo, mas não deu. Pronto, consegui avançar mais um estágio. Agora estão mais rápidos ainda. Não, não. Pra cá. Outra fruta. Ué, que fruta é essa? Não consegui. Ai, caminhado. Ah, uns fantasmas, galera, são rápidos. Agora que eu reparei, outros são
um pouco mais devagar. Menos mal. Aí você tá vindo rapidão atrás de mim. Ah, eu tive que voltar. Acabei voltando e morri, galera. Primeira vida. Primeira partida, melhor dizendo. Vou jogar mais uma partida, galera, pra poder ver se eu vou um pouco mais longe. E os fantasmas vão chegando, se aglomerando. Não? Sai de mim. Isso. Me deixa em paz, desgraça. Ah! Já morri. Perdi a primeira vida aqui já no início. Passei vergonha. Normal de isso acontecer nos games retrô. De eu morrer no início do primeiro estágio. Vem cá, frutinha. Qual foi? Ah, qual foi? Deu a mesma... Mesmo caô que deu antes. Tava rolando a musiquinha do efeito da vitamina. Aí eu não vi. O fantasma tinha acabado de sair daqui, de onde ele estava aqui dentro, que saiu por aqui por cima. Eu não tinha visto, mas tava rolando ainda a musiquinha do efeito da vitamina que eu comi. E mesmo assim, eu acabei sendo garfado. Acabei morrendo. Que bosta. Essa partida não vai durar nada. Vem cá. Quero comer vocês antes de começar. Antes de comer, melhor dizendo. Aquele último traço. Agora sim, vou avançar de estágio. Avancei. Vem atrás de mim, não. Ai. Ui. Ainda bem que ele saiu de trás de mim. Senão eu ia morrer. Ai, mal saí de novo. E já comi a fruta. Que beleza. Ai, voltei. E me lasquei, galera. É, galera. Vou iniciar de outra partida, não. Porque sou muito ruim nesses games retrô. O mais importante é mostrar a vocês esses games que marcaram épocas. Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve com mais games retrô no canal. Tamo junto, galera, e até lá!